Fala galera do Bimim, beleza? Vou passar uma informação bem bacana para vocês aqui de como está analisando os dados do MongoDB num programa do Excel da Microsoft, né? Então, primeiramente, o que tu tem que fazer? Primeiramente, tu tem que baixar um drive que faz esse intermediário, né? Essa conexão com o nosso banco. E futuramente a gente pode estar utilizando esse DNS, né? Que vai ser esse drive que a gente vai estar criando o DNS ali, para estar jogando no Excel e fazendo esse arquivo atualizável, né? Então vocês têm que baixar esse arquivo aqui desse site, esse drive, né? Do Azesoft aqui. Eu vou estar colocando na descrição do vídeo também onde vai ficar esse drive, onde vocês podem estar baixando. E depois eu criei uma máquina virtual para nós estar testando aqui, né? O Windows 10. Então, primeiramente, o que tu tem que ter? Tem que ter o drive. Vocês instalam o drive. Eu já instalei no meu, tá? A instalação é super simples. Next, next e ok. E beleza, instalou o drive. O que você tem que fazer depois? Abrir aqui painel de controles, ferramenta administrativa. Na hora que vocês tiverem, né? Na hora que você instalar, dependendo da tua arquitetura, vai ser só um arquivo mesmo. Tua arquitetura, a arquitetura do seu processador é 32 ou 64, tanto faz, vai vir só um arquivo. Na hora da instalação, ele já vai perceber isso, já vai identificar. Então, o que vocês vão fazer? Eu vou adicionar um aqui, só para mostrar para vocês o que eu fiz. Depois da instalação, vocês podem ver que aqui, ó, o drive vai tá incluído aqui. Por padrão, né, já vem aqui no sistema operacional da Microsoft instalado SQL Server. Quem utiliza banco relacional pode estar fazendo isso também. É lógico que não vem com MySQL, né? Então vocês podem estar baixando o drive do MySQL, do DB2. Do DB2, os outros bancos aí pode estar colocando aqui, por exemplo, do SQL Server já tem aqui. Se fosse colocar do banco aqui, só seguir as informações aqui, né? Vamos fazer o nosso aqui, que é o do MongoDB. Então você pode estar dando dois cliques aqui, adicionando o teu nomezinho, né, do DNS, pode ser qualquer nome. O meu já chamei de Mongo, né, como vocês podem ver aqui do lado aqui. MongoDB SQL Server. MongoDB SQL Server SQL. Aqui pode chamar de qualquer coisa. E aqui por padrão ele já vem, né, setado aqui 127, que é o nosso servidor. E a database, não pode esquecer, né? Tem que ter alguns documentos, tem que ter o banco criado, né? Vamos abrir aqui, ó. Vocês podem ver também que eu já tenho o meu banco aqui, uso Excel. Chamei ele de Excel para fazer essa demonstração para vocês aqui. Tem três coleções aqui. Eu tenho cliente, produto e vendedor. Esses arquivos também vou estar passando para vocês aqui. Só depois dar uma lida aqui de como importar, né, os arquivos. Esse arquivo do Excel aqui eu usei para fazer a normalização dos dados, para criar o JSON, né? Essa base de dados aqui. E aqui vai ter um SQL também, se tu quiser copiar o SQL depois terminado e jogar no teu Excel ali, que eu vou mostrar depois também, mais pra frente. Vamos lá então. Então já tenho meu banco. Aqui vocês podem colocar o banco que tu criou aqui, ó, Excel, por exemplo, aqui o nome do meu banco Excel. Aí tu coloca aqui Excel. Depois é só isso. Ah, o importante aqui é o seguinte, ó, se você tá mandando esse relatório, né? Porque futuramente pode estar criando um relatório. A gente vai estar conectando o MongoDB no Excel. E por que isso? Ah, a gente vai criar uma base de dados. Em cima dessa base de dados, que a gente pode fazer? Podemos criar relatório. A rapaziada do BI aí entende muito bem do que eu estou falando, né? Então, quem já trabalha com banco relacional aí sabe como que é. Puxa uma base de dados e em cima daquela base de dados a gente cria um relatório em cima, né? Então, é importante para o consumidor final, né? Sempre está criando um usuário e a senha. E é lógico, né? Permitir que esse usuário final só faz consulta no banco, né? Não pode alterar nada no banco. Tem que ter essa segurança. Senão, por exemplo, aqui eu não estou colocando nada, né? Se o usuário, o cliente final lá quiser deletar todos os meus dados do banco, ele consegue, porque não tem senha nenhuma aqui. Então ele tem acesso livre, né? Então a gente pode vir aqui, ó, vai testar a conexão, ele vai dizer que está ok, beleza? Eu vou fechar aqui porque eu já tenho a minha aqui, né? Então é isso. Terminou de fazer isso, ó. Belezinha, já tá criado. A gente vai abrir o Excel agora. Vamos abrir o Excel aqui. É super fácil.
Baixa aqui, baixa o ODBC. Vamos abrir o Excel aqui, ó. No Excel a gente vai fazer o seguinte: a gente vai obter dados externos de outras fontes, dados, obter dados externos de outras fontes, Microsoft Query. Aqui, ó. Tá vendo nosso DNS aqui? Então a gente vai vir aqui, dar dois cliques nele. O que que a gente vai fazer? Tcharam! Aqui está nossa coleção do banco Excel que a gente criou, tá vendo aqui, ó? Excel. Deixa eu, para ficar melhor aqui. Show DBs. Ó, nosso banco Excel, já estou usando ele, né? Então, se a gente vir aqui, ó, coleção cliente, produto e vendedor. Cliente, produto e vendedor. A princípio, eu vou puxar só do vendedor, que eu não quero saber mais. Porque do vendedor a gente tem relações aqui, ó. Eu não me preocupei muito com a modelagem do banco do Mongo, né? Para estar mostrando para vocês. Então, eu criei de qualquer forma aqui, só para a gente ter uma ideia, né? Mas aqui tem o ID do produto, que é dessa coleção, e temos o ID do vendedor, que é dessa outra coleção. Então a gente vai dar um avançar aqui. A gente pode estar dando um avançar, mas se a gente quisesse falar, pô, no meu atributo nome, né, tem que ser igual. Esse aqui é o comando where, né, lá da nossa do relacional. Esse aqui a gente pode ver que é muito igualzinho um relacional, né, onde a gente faz o select, tabela, todos da tabela select from. Tabela, sei lá, tabela cliente, onde no where ali, onde nome é igual. Aí, se tu quiser fazer aqui também, né? Mas eu não vou fazer nada não. Aqui eu vou só passar para frente para vocês verem que funciona mesmo. Ó, vou dar um concluir aqui. Ele vai pedir para você onde tu quer colocar a primeira linha, né, inicial ali dos dados que vai aparecer. Então, coloquei na linha, na célula A1. Ele demora um pouquinho na primeira vez, tá? Olha só que legal. Ah, Michel, olha que bacana. Ah, importante aqui, olha, ele vem, né? Quando a gente tem uma quebra de colchete lá no banco no Mongo, ele traz essa informaçãozinha assim, mas a gente pode editar a consulta ou meditar a consulta. Olha só que legal. Vou mostrar para vocês aqui quantas linhas tem aqui, ó. Temos aqui a contagem 1200 e aqui, ó, bem aqui no cantinho aqui, ó. 1201 linha, na verdade não é 1201, né? Se eu pegar aqui da segunda linha em diante, a gente tem 1200 linhas. Se a gente vir aqui no nosso Mongo, olha só que bacana. DB.cliente. Lembra que a gente puxou a tabela cliente, né? A coleção cliente. Count. Olha que bacana. 1200 documento, ó. 1200 documento com 1200 linhas no Excel. Viu que bacana? O que a gente pode estar fazendo agora? Ah, Michel, eu não gostei desse JSON aqui não. A gente pode estar editando a consulta, né? E colocando o nosso gosto, né? O nosso formato. Eu não sou muito bom na explicação não, gente. Então, olha só que bacana. Eu nem acabei falando muito aqui, nem expliquei como faz isso. Então a gente pode vir aqui, ó, propriedades. Clica nesse botãozinho aqui, vai aparecer a tua propriedade da conexão, definição. E aqui embaixo tu pode ver a tua consulta, tá vendo? Então, se a gente tirar tudo isso aqui, ó, e colocar um asterisco, que é seleciona todos da tabela cliente, ele vai selecionar todos os atributos. Olha só, vai ficar a mesma coisa, mas se a gente vir aqui, ó, e pegar essa consulta que eu fiz aqui, ó, que exclui aquelas coisinhas lá. Ai, meu Deus, não abri com Visual Studio, mas tudo bem. Vou abrir aqui com o bloco de notas. Vamos lá, ó. Vou abrir com o bloco de notas aqui. Vou pegar essa consulta aqui. É a mesma coisa, tá? Editei a consulta lá e renomeei as colunas. Então aqui a gente vai vir aqui, propriedades. Olha só. Vamos substituir tudo. Olha que bacana. Tcharam! E é isso aí, galera, ó. Tá vendo? O que que nós temos aqui? Nome, e-mail, CPF ou CNPJ, o ID do vendedor. O ID da nossa coleção cliente, que é aquele ID, né, Object ID do Mongo. Olha só que bacana. Se a gente vir aqui no Mongo, db.client.find, onde o nosso underline ID é igual a esse cara aqui, Object. Caramba, agora fodeu. Ferrou agora. Object ID
Agora eu acho que não é, acho que é assim. Olha só que bacana. Não, não é assim. Poxa vida, velho. Object ID MongoDB. Deixa eu ver uma coisa aqui rapidinho, galera. Desculpa atrapalhar. Isso que atrapalha, né, velho? Não tava preparado para explicar isso. Mas é assim, ó. Object ID. Vamos procurar dessa forma aqui. Opa. Tô no Linux. Object ID. Ah, esqueci do parênteses. Ó. Poxa. Object ID. Onde eu tô pecando? O é maiúsculo? Object ID. Será que o. Opa. Nada a ver, cara. O que que eu tenho que colocar parênteses aqui, mano? Oh, meu Deus do céu. Object ID. Calma aí, vamos lá. Deu branco agora. Tá, calma aí, vamos lá. Deixa eu ver como que é, né? Só procurar ali, irmão. ID. Ah, tá lá em cima lá, ó. Parênteses tem aqui, velho. Nossa, mano. Aqui, ó. Aqui. Oxi. Caralho, find Object ID. Meu, tem que fazer aula do Suíça de novo, hein? Caralho. Object. Ai, meu Deus, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Ó, tá vendo que legal? Vamos lá, acertei. Puta que pariu, velho. Ó, que bacana. Eu peguei um ID aqui. Que é esse ID aqui, ó. Vocês perceberem aqui, ó. ID com final B4. Eu peguei ele aqui e pesquisei aqui. Esse ID é do Michel Souza. E-mail Michel Souza. Vamos ver aqui, ó. Primeiro documento lá da nossa coleção, né? Com a data mês 1, 2016. Data da compra. Mês 1, 2016. É isso aí, ó, galera. Que legal. Ah, Michel, mas é atualizável mesmo o arquivo? É atualizável. Tem essa base de dados aqui, tu pode estar atualizando toda hora que conforme for dando carga no teu sisteminha, né? Vou mostrar aqui para vocês, ó. Deixa eu pegar um modelinho aqui que eu já tenho. Deixa eu pegar um modelinho aqui de cliente aqui. Putz, escolhi errado de novo. Meu, esse vídeo vai ficar muito grande, cara. Tem que mostrar outras coisinhas ainda. Vou pegar essa primeira linha aqui, ó. Vou modificar ela. Eu vou botar um novo nome aqui. Vamos lá. Vou botar um novo cara aqui que não existe. Pra gente estar tá salvando esse novo documento. Vou botar. João Neves. Ó. João. Ó. CNPJ. CPF. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos colocar só mais a. Vamos colocar a data aqui, ó. A data da compra. Peguei o erradinho, né? É esse aqui que tem a data da compra. Sai daqui, não sai. Por isso que eu tava com dúvida de qual excluir. Vamos lá. Vamos rápido para não ficar muito grande o vídeo, né? Senão enjoa, ninguém vai querer ver. João. Vamos colocar aqui.
Quero colocar igual mesmo. Tô nem aí. Vamos lá. Ó. Colocar a data da compra desse. Data de hoje. Que dia é hoje? 6 de agosto. Beleza. Ó, vou salvar aqui e vou jogar lá no nosso Mongo para vocês verem que o arquivo aqui é atualizável, né? Graças àquele, o drive ODBC do Mongo. Então a gente pode vir aqui, ó, vou jogar na coleção cliente. Vou dar um save mesmo. Colocar aqui, ó. Beleza. Quantos documentos nós temos aqui? Ponto count. Ó, que bacana. 1.201 documento, né? Começamos com 1.200. Então adicionei mais um ali só para fazer o teste. Vou mandar atualizar tudo aqui. E ele vai vir com. Qual o nome do cara que a gente adicionou ali? João. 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 Ó, João Neves. Ó, que bacana. Tá vendo aí qual que foi a data? Ó, data de hoje. 6 de agosto de 2016. Aqui em cima no nosso vídeo aparece aqui a data de hoje. E é isso aí, galera. Ó, daqui pra frente vocês podem fazer o que quiser para ganhar dinheiro. Ah, mostra pro seu cliente lá, ó. A gente tem esse relatóriozinho aqui. A gente gostaria de estar. Tu pode oferecer de graça, né? Pro cliente tá, ó. O aplicativo dele já vem com Excel, com alguns relatórios, né? O que mais que eu posso estar mostrando? Olha só que bacana. Eu separei um Excel aqui, ó. Em cima daqueles documentos, dessa base de dados que nós temos ali, eu criei mais duas abas aqui: vendedor mês e vendedor dia. Tá vendo aqui que bacana? Então, lá a gente tinha o ID do vendedor, né? Então eu fiz uma lista de ID de vendedor, peguei os vendedores aqui, olha só que bacana. Isso aqui você pode estar entregando para o seu cliente lá e falando, ó, aquelas coisinhas, né? Para ganhar dinheiro, ó, a gente tem. Isso a gente pode estar fazendo em qualquer banco, né? Ó, por mês, ó. Quantidade de vendas por mês e por. Na verdade, por mês ali, né? Na seleção ali. E aqui é o dia, né? Expande para o mês de janeiro, a gente expande para. Por dia. E aqui a gente pode estar escolhendo cada produto que cada vendedor vendeu naquele mês, né? Por exemplo, melancia. Em janeiro a gente vendeu isso, os vendedores vendeu isso. Dá um errinho aqui, mas a gente pode só selecionar tudo aqui. Entendeu? E é isso aí, galera. O vídeo de hoje era isso aí, ó. Bem bacana, né? Um arquivo atualizável, por exemplo, aqui. Tinha quantas linhas aqui? 1.201. Mas esse 1.201, ó, não tem o João ainda. Vamos ver aqui. João Neves. Ó, não tem João Neves. Se eu atualizar aqui, ó, vai entrar o João Neves. Vamos ver aqui. João Neves. Ó, que bacana. João Neves não tinha nesse relatório. Então o cliente atualizou ali. Consequentemente, né, no mês de agosto, que vai aparecer aqui, populou mais uma venda, né, pro João. Pro cliente João, né? O cliente comprou mais um produtinho ali, mais uma melancia. Então é isso aí, galera. Até mais. Meu nome é Michel, né? Qualquer coisa, vou deixar meu e-mail ali. Ô, Michel, eu queria fazer uns relatórios aqui também para minha empresa. Só chamar aí, eu ajudo na faixa aí, né? E é nóis que tá. Valeu, galera. Abraço.